E aí pessoal do YouTube, eu sou o Andrei e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje é com o Razer 50 Ultra e o Z Flip 6, um ao lado do outro. Estou tendo essa oportunidade de poder mexer nesses dois dobráveis aí, os últimos lançamentos aí de suas marcas aí, né, da Motorola, o Razer 50 Ultra e o Z Flip 6 aí da Samsung. Bom, vamos mostrar então aqui algumas diferenças, né, entre esses dois aparelhos. Ó, vamos lá, tela externa, né, de um, tela externa de outro aí, ó. Então vocês podem ver que a tela externa do Motorola ele é maior, tá? Temos muitas funcionalidades aqui para a tela da Samsung, sim, da Motorola também nós temos várias funcionalidades também. Então, ó, a gente toca e nós temos também aqui o gerenciamento. A gente pode também pegar vários aplicativos também rodar, assim como na tela da Samsung também, a gente pode também colocar vários outros aplicativos também, ou seja, temos muitas funções aí para telinha, para cada telinha externa aí do aparelho. Mas, como vocês podem ver, o do Motorola ela é maior em relação à tela da Samsung. Por dentro, gente, vamos lá, ó. Por dentro nós temos aqui as telas, tá? Cada um com suas particularidades aí, né? E nós temos aqui então a tela principal, né? Logo que você liga o aparelho, configura essa tela principal de cada aparelho, tá? Com cada um com com seu widget aí do Google, né? Hora, previsão do tempo, alguns aplicativos aqui. Temos aqui, ó, uma barra inteligente, o painel LED do outro lado aí também, né? Ou seja, ambos têm aí os seus painéis. Temos também aqui a central de controle de cada um, né? Aqui ainda tá baixando algumas coisas aí que eu coloquei agora nele no Wi-Fi. Aqui é a central da Motorola, aqui é a central da Samsung, né? Cada um com a sua particularidade. Aqui no da Motorola a gente consegue mudar essa central, né? Eu vou mudar agora aqui para vocês verem, né, ó. Tem aqui o estilo clássico, o estilo moderno, e aí a gente pode vir aqui, ó, e ele transforma todo mundo aí em ícones aí, né? Fica um negócio só. E aqui do lado, ó, quando você puxa do lado esquerdo são as notificações e do lado direito são os atalhos. Aqui no da Samsung não importa o lado, ele sempre vai mostrar as notificações, tá? Então, temos aí uma mudança na central de controle aí da Motorola, que tem agora essa opção. Esse aqui é o clássico deles, né? E aqui o da Samsung também, tá? Para cada um deles aí, nós temos um desligar aqui, ó, desligar as configurações também aqui em cada um, né? A hora de cada um, barra do brilho para cada um, tá? E os seus devidos atalhos aí. Temos também aqui, pessoal, os atalhos, né? Os botões aqui, né? Os virtuais. Muita gente reclama que o da Motorola não consegue mudar. Agora é possível mudar. Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Quero mostrar isso aqui para vocês. Olha só, barra de navegação. A gente vem aqui, nós estamos aqui com três botões e a gente pega e inverte também. Pronto, agora ficou igual o da Samsung. Lembrando, pessoal, esse recurso de mudar os botões virtuais aqui, inverter os botões virtuais, não são para todos os aparelhos da Motorola, são para alguns aparelhos mais novos da Motorola que isso é possível. No da Samsung é possível fazer essa inversão, tá? E vamos lá aqui, ó, mostrar para vocês, já que a gente está aqui no, nos botões, a gente também tem por gestos. Vamos colocar o da Samsung também aqui na parte de gestos também, para vocês verem como que vai ficar. A barra de navegação. E a gente também consegue colocar aqui, ó, gestos de deslizamento, tá? Aqui no da Motorola a gente consegue desaparecer com a barrinha aqui. No da Samsung, vamos lá, não tem como você tirar essa barrinha, ele vai manter essa barrinha, tá? Isso aqui não é nem recurso muitas vezes do aparelho, isso aqui é mais da otimização da interface gráfica, tá? Se é possível ou não. Os aparelhos mais novos da Motorola, então você consegue fazer essas alterações, tá? Temos também aqui nos últimos aplicativos abertos, também temos algumas diferenças. Isso é mais também interface gráfica, tá? Temos aqui parte aqui onde você pode estar navegando por aqui. Aqui você tem que navegar por cima. Aqui você pode também tirar esses atalhos daqui, coisas que não tem no da Motorola, tá? Olha só, aí você consegue também navegar por aqui, certo? Aqui o da Samsung você tem a possibilidade de abrir meia tela ou aqui é pop-up, certo?
você pode estar fazendo isso. Já aqui no da Motorola, você tem como dividir a tela e abrir um outro também. Aqui no caso, ó, ele aparece os dois aqui, né? Temos aqui também, ó, o forma livre também, que é o pop-up. Só que o da Samsung ele é bem mais simples, né? Ele já tem um gesto já para um pop-up, tá? Enquanto da Motorola, você tem que entrar no ícone para ver qual que tem o gesto de pop-up. Aqui no Motorola, nós conseguimos tirar um print, por exemplo, dessa tela. No da Samsung não tem esse tipo de print. No Motorola, nós conseguimos tirar um print com três dedos apenas, ó. Ele tira aqui. No da Samsung é através do gesto. Ele faz isso aqui e tira o print também para você. Aqui no da Motorola, nós temos o tirar o print desse jeito aqui através dessa barra inteligente. Aqui no da Samsung nós temos algo que é um pouquinho mais inteligente. A gente vem aqui e olha só, a gente vai tocar para selecionar o que a gente quer, ó, por exemplo. Tá? Então a gente consegue, quer selecionar algo aqui, você só circula. Ou, eu quero esse ícone aqui, esse outro aqui. Então já é algo, digamos assim, uma seleção mais inteligente que você pode ter, ó, você pode aumentar, certo? Então aqui a ferramenta está um pouquinho mais bem aprimorada em relação ao da Motorola, tá? Volumes aqui, ó, volumes, a gente aperta cada um desses aqui, nós temos as opções, isso aqui basicamente não muda. Eu quero mostrar para vocês o seguinte, quero mostrar o peso de cada aparelho para vocês verem o quanto pesa cada aparelho. Vamos lá, primeiro aqui o da Motorola, a gente vai pesar o aparelho, a gente vai ver quanto que ele pesa, né? Somente ele, vamos lá. 189 gramas, tá? Quanto que pesa o da Samsung? 189 também, gente. Ou seja, os dois pesando a mesma coisa. Bom, o que eu pude perceber é o seguinte, que abrir e fechar o da Motorola, ele faz esse barulhinho no final aqui, ó. Tá? Que é a junção dos dois, das duas partes aqui. O da Samsung não tem isso, tá? Aqui todos fazem barulho porque ele tem um ímã aqui e ele vai grudar as partes aqui, ó. Então não tem como. O da Samsung, eu percebi, quando a gente abre, ele faz tipo um barulho aqui. Não sei se é o flat ou não, tá? Se é a tela. Ó, ele faz esse barulho. Ó. Ele faz um barulhinho aqui internamente, eu não sei o que pode ser, mas ele não faz o barulho do encaixe das duas partes. Ele faz menos ruído em relação ao da Motorola. Quanto ao vinco, gente, vamos lá. Eu vou mostrar para vocês o vinco aí dos dois aparelhos. Olha só, basicamente aí o mesmo formato, né, os dois, então isso aqui não muda. A pessoa vai falar, mas dá para sentir o vinco? Sim, se você passar o dedo por cima, você vai sentir o vinco da tela de cada aparelho. Não tem como ser reto, né? Então, isso é, digamos assim, hoje, né, é meio que impossível. Amanhã pode ser que isso seja possível? Sim. Amanhã pode ser que isso desapareça? Sim. Mas hoje não. Hoje você tem aí o vinco aí de cada aparelho, tá? E vamos lá, quero mostrar aqui para vocês o seguinte. Já mostrei um pouco da interface gráfica, a gente vai mostrar agora um pouquinho da estrutura de cada aparelho. Vou mostrar bem de perto aí para vocês verem, né, como que está aí a junção das duas partes de cada um, tá? Olha só, os dois estão bem juntos mesmo, né? Tanto Motorola quanto Samsung, tá? Aqui é o tamanho da dobradiça de cada um, certo? E desse outro lado aqui também, tá? Ou seja, estão muito iguais aí os aparelhos nesse sentido. Aqui na parte da frente não temos folga alguma, tá? Sendo que nenhum aparelho para 2024 está adotando mais umas borrachinhas ou uns reforços aqui, né? Que antes, acho que na geração anterior havia, né? Esse reforço aqui. Em alguns aparelhos tinha, por exemplo, uma borrachinha. Aqui não tem mais. É algo único para todos os aparelhos aqui, no caso. Tamanho da tela. Tem diferença, sim, o tamanho da tela. Vou colocar um do lado do outro aí para vocês. Esse aí é a diferença do tamanho da tela da Motorola em relação à Samsung. Vou deixar o tamanho
de cada tela Fold aí para vocês verem, né? Temos também aqui, gente, olha só, nós temos aqui o Always On Display para Samsung. Aqui também temos algo que é muito parecido com o Always On Display também. Dois toquinhos aí, a gente ativa a tela de cada um. O aparelho da Motorola, ele tem meio que um Always On Display também, tá? Pessoal, os aparelhos, eles estão assim muito equivalentes, os dois aparelhos, se a gente for mexer mesmo. Eu estou testando no dia a dia esse aparelho aqui. Depois vocês vão ver um review aí no canal do Motorola Razr 50 Ultra. Depois o próximo a ser testado no dia a dia vai ser o Z Flip 6, né? Então eu tô terminando de fazer o review desse aparelho, tá indo muito bem. E eu acredito que o aparelho da Samsung também vá muito bem, tá? Eu vou fazer um teste separado de câmeras desses dois aparelhos. Não vou fazer um teste agora, certo? Vou fazer um teste separado, que eu quero fazer com calma, com os dois aparelhos carregados. Esse aqui já tá quase acabando a bateria, 21%. Aqui nós temos 93%. Eu tô terminando de testar esse aparelho. Então eu quero os dois aparelhos aí com baterias carregadas, tudo certinho. E pra gente poder fazer um teste sem correria, tá? Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se gostou, seu joinha, não deixe de se inscrever no canal e tocar no sininho para receber as notificações. Obrigado, até mais, falou pessoal, fui!